Olá! Você sabia que a gente está com curso de eletrônica básica? Exatamente. O curso de eletrônica básica é um sucesso e a gente veio com curso de eletrônica avançada, né, meninas? Exatamente. Só tem coisa boa pra falar desse curso, meus amores, pra você que sabe, pra você que não sabe. Entra no curso pra você aprimorar muito mais, tá bom? O curso é o precinho, isso aqui é uma única vez que você paga e pode assistir quantas vezes você quiser, da onde você estiver. Curso de eletrônica básica, curso de eletrônica avançada. E é isso aí, vem com a gente, né, meninas? Ame sua vida, seja feliz e mantenha sempre o sorriso no rosto. Olá, vidinhas, olá, amores, olá, amoras, tudo bem com vocês? Espero que sim, se não tiver vai ficar. Comigo, graças a Deus, eu estou ótima, que legal. Pra quem não me conhece, meu nome é Rose Costa e é um prazer estar com você, tá? Rose Guri, o que a gente vai fazer hoje, menina? Olha só, meus amores, eu estou com esse sonzinho aqui. Olha só, aconteceu com esse sonzinho, tá? Ele veio de outra eletrônica, né? E o rapaz falou que não tem jeito, não tem conserto, ele não liga, né? Aí o rapaz trouxe aqui pra gente e a gente vai ver, né, meus amores, se a gente consegue salvar ele, sim ou não, né? Então bora dar a mãozinha, vem? Deixando o seu like aí, comentando, se inscrevendo e ativando o sininho para não perder nenhum vídeo, que é muito importante. O YouTube já reconhece, se chegar a 1000 likes, que o YouTube vai entender que o canal é bom, o vídeo é bom. Então me ajude a chegar. Que legal. Vocês viram o link do curso? Se fosse vocês não perderam, que agora é a sua chance. Curso de eletrônica básica, curso de eletrônica avançada. Não perca. E vem com a gente. Vem! Tá, bora lá então, meus amores. Vou mostrar pra vocês. Ligar aqui, ó. Como ele não está ligando. Ligar aqui na tomada. Meu ferro de solda também tá ligado aqui na tomada. Aí, liguei na tomada. E vamos ligar aqui ele, ó. Ó, botãozinho de ligar dele, ó. Tá vendo? Nada acontece aqui nesse som, tá? Então, a questão que ele veio aqui é por isso, que ele não liga, meus amores, tá? Então, a gente vai abrir, igual eu falei pra vocês já, tá? Ele já veio de outra eletrônica, tá? Falaram pro José, né, que é o dono do som, que não tem mais conserto esse som, tá? Então, vamos abrir aqui, ó. E vamos ver, meus amigos, realmente o que tá acontecendo aqui nesse som, tá? Além do parafuso, ele é encaixado aqui, tá? Ó. Isso. Tá. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é ir aonde? A gente vai na fonte, né, meus amores? Ó, essa aqui é a fonte dele, tá? Vou ligar ele aqui, ó. Pra gente fazer um testezinho rápido, né? Pra descobrir se a fonte aqui tá com problema, sim ou não, né? Então, vou deixar aqui, ó, meu testezinho aqui no DC. Tá? Pega, abaixar mais vocês, pra vocês verem comigo aqui. Ai, meu Deus, não abaixa mais. Mas eu posso abaixar. Deixa eu ver se você não consegue ver. Deixa eu ver se é para baixo. Tá. Então, meus amores, aí o que eu vou fazer aqui, ó? Nessa placa aqui, trazendo vocês mais pra perto, tá? Tá ligado o som. Tá, olha só, tem as pinagens todinha aqui, ó, tá? As voltagens das pinagens aqui, ó. Cada pino desse aqui tem suas voltagens, tá? E tá escrito tudinho na placa aqui, ó. Tá, ó. Ó, pino 2, pino 1, pino 9, pino 6, tá tudo escrito aqui, ó. Cada fio desse aqui é um pino, tá? Então, você vai começar contando, ó, daqui, ó, até o vermelho lá, tá? Vou começar contando. Então, vou começar aqui com o meu pino 9, meus amores. Pino 9 é o quê? É os 5 volts, que é o que arma, né, aqui, ó, o stand-by aqui na frente, tá? Então, eu vou colocar aqui no pino 9. Colocar aqui na minha carcaça, aqui, ó, negativo. Aí, vou aqui no pino 9. Achei o pino 9 aqui, ó. Ele é de 5 volts, né? Olha lá. Ele tá... Olha aqui, tá acontecendo com ele, tá oscilando, né? Então, tá oscilando aqui, ó, pra estar no 5, né? Ele tá oscilando pra 4, pra 3. Então, realmente, essa minha fonte aqui tá com problema. Beleza?
Então, Rose, e agora? O que a gente vai fazer? Olha só, descobri que a fonte tá com problema mesmo. Tá oscilando. Eu vou tirar aqui ela, meus amores. Tá? Vou tirar, desligar aqui da tomada. Vou tirar essa fonte aqui. Vamos ver as condições dessa fonte. Já foi mexida em outra eletrônica. Foi dada como não tem conserto mais. O rapaz falou que foi dado como perdido esse som. Pera lá, deixa eu tirar essa encaixe aqui que tá difícil. Aqui é, ó. Vou fazer um testezinho aqui na placa. Vou ligar aqui na tomada. E aqui, eu vou aqui no terra. Tem um aqui no pino 9 ou 8. Ó, que é o da alimentação de 5. Ah, vocês não estão vendo o teste aí. A alimentação. Ó, vou lá na alimentação, colocar aqui no terra. Não sei se vocês estão vendo o teste oscilando aí. O 8 e o 9. Tá, então ele tá oscilando, ó, tá? Então tem curto aqui na fonte. Tá, vou desligar aqui. Esse aqui, meus amores, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês. Ó, esse aqui é o CI, tá? Que vai pro CI dos 5 e do 12, tá? Que vai para alimentar o standbyzinho aqui, ó. Esse aqui é o CI do amplificador, tá bom? Então, vou fazer o teste aqui nesse fotocopador aqui. Um teste aqui, meus amores, tá fazendo um teste aqui, ó, tá? Eu achava que era esse fotocopador aqui que tava com problema, mas não, meus amores, esse diodo Zeno aqui atrás dele, ó. Tá? E tá em fuga esse diodo Zenozinho aqui, pequenininho, tá? Que eu vou tirar ele. E vou também tirar esse fotocopador aqui, que eu vou te mostrar o estado dele pra vocês já já, que ele tá enferrujado, tá? Ele tá funcionando, mas tá enferrujado, tá? Então, eu vou tirar ele também. Então, esse diodo Zeno aqui, tudo bem? Vou tirar ele. E o fotocopador que tá enferrujado, tudo bem? E olha só, vou mostrar pra vocês as condições já que foi mexida atrás dessa placa. Olha lá. Tá? Essa placa já foi mexida. Beleza? Então agora vamos tirar aqui eles pra gente colocar as peças novas. Aqui, meus amores, olha o tamanho do danado. Esse diodozinho dando aqui, ó. O tamanho dele. Ó, 51. Localizado aqui na placa, ó, aqui, ó. Na posição pra vocês, caso vocês tenham um som desse aí, ó. ZD, né, ó. ZD 902, tá? Tá localizado na placa ZD 902, tá? Ele é um diodo Zeno de 12 ou de 20 volts, tá? Agora eu vou tirar esse fotocopador, como ele tá muito enferrujado aqui, vou tirar ele daqui. Vamos nós tirar ele, vou colocar um novo, né? Vou mostrar pra vocês as condições dele aqui, ó. Como ele tá enferrujado aí, ó. Olha lá as pernas dele, meus amores. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó. Mas tá enferrujada. Olha lá. Tá? Então, o certo é trocar, né? Então, eu vou só pegar as peças novas aqui e já já a gente volta. Vou aqui com outras pecinhas novitas. Agora, a gente vai colocar no local, meus amores. Lembrando que todas têm suas posições, tá? Ó. Tá tudo... O desenho da placa, tá, ó. Igualzinho da peça, tá? O símbolozinho, colocando para as mesmas posições. Vamos soldar. Assim que eu achar a solda, aquela sunga daqui criou perna e vou.
Solde bonitinho, não pode só encostar na outra lá. Beleza, agora a gente vai pro diodo. Também tem desenho na placa, posição certinha pra colocar. Ok, aqui meus amores, então agora a gente vai fazer o thrust drive na placa. Coloquei o diodozinho, coloquei o fotocoplador e vamos testar, não é isso? É, a ruazinha. Agora nós. Essa menina é muito... E também muito... Vou colocar só 2 parafusitos para nós testarmos. Vamos testar. Tu quer o pai? Mãe, filha, eu também sou da família, eu também quero parar. Vamos ligar, meus amores. Bora ligar, bora ligar, bora ligar, bora ligar. Bora ver se vai dar luz. Afastando aqui essas cositas. Bora lá no botãozinho de ligar. E oh, hello! Já começou dando hello pra nós. Hello, hello. Que maravilha, olha lá. Né? A gente já viu então que ligou. O que era o defeito, Rose? O defeito, meus amores, era aquele diodo Zene mesmo lá, tá? A gente trocou o fotocoplador apenas porque ele estava enferrujado, tá? Mas olha só, tava em fuga esse diodo Zene aqui, ó. Esse aqui foi o responsável de não ligar, tá bom? E vamos um testezinho aqui, rapidox. Então bora pro testezinho, olha aí, eu coloquei uma caixinha aqui, bora fazer um teste nele. Acabou a música. Agora vamos fazer o chiadinho da rádio, né? Colocar na rádiozinha aí, chiar um pouco na rádio pra você. Pega Bluetooth também, viu? A rádio. Olha o chiado da rádio aí. Não vou colocar em nenhuma rádio por causa dos direitos autorais. Mas você viu que tá ligando, tá funcionando tudo. Valeu, vidinho? Valeu. Se eu fosse você, deixava o like agora. Comentando, se inscrevendo. E valeu, vidinho. Tchau, tchau. Então é isso aí. Curso de eletrônica básica, curso de eletrônica avançada. O link fica aí embaixo, né, menina?